Opa, Ricardo Sander aqui do canal Dicas para Violinistas e do Centro Suzuki da Ituba. E eu tô aqui hoje com a Priscila Bebiano, do canal Priscila Bebiano, segue lá o canal dela, e o Boaz de Oliveira, do canal Boaz de Oliveira, para você aprender tudo sobre violoncelo. Segue os canais aí do pessoal, e o Instagram também de cada um tem aí na descrição do vídeo. E nós estamos aqui porque nós vamos tocar alguns hinos para você. Então, curte aí, deixa o seu like e o seu comentário.